Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo que estou preparando com todo o meu carinho. Neste vídeo hoje, quero mostrar para vocês como fazer este lindo ponto super delicado. Espero muito que vocês gostem e vamos ao vídeo. Para fazer esse ponto, nós vamos precisar de um número que seja múltiplo de 18. E nesse caso dessa amostra, eu vou acrescentar dois pontos de borda. Vou sempre pular o primeiro ponto sem fazer e todo o último ponto eu vou fazer em ponto meia. Tanto no direito como no avesso de todas as carreiras. Aqui na agulha eu tenho 38 pontos. O 36, que é múltiplo do 18, e mais os dois pontos que estou usando de borda. Este ponto é formado por 20 carreiras. Aqui eu tenho 6 carreiras prontas em ponto tricô, que fizeram esses 3 cordões, que vocês podem ver aqui. Eu já fiz para poder adiantar. São então 6 carreiras em ponto tricô, pulando o primeiro ponto, o último ponto em ponto meio. Primeira carreira do ponto. O primeiro ponto da agulha, eu vou passar para a agulha direita, apenas transferir o ponto sem fazer. Vou iniciar o que está dentro do asterisco e que nós vamos repetir até o final. Dois pontos em meia, dois pontos juntos em meia, uma laçada, 1.6, uma nova laçada, o próximo ponto da agulha eu vou passar para a agulha direita, virar a posição do ponto e vou fazer dois pontos juntos em meia por essa parte de trás do ponto. Vou fazer agora 11 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos. Chegamos até o segundo asterisco dessa carreira. E vamos iniciar novamente a partir do primeiro asterisco. Eu fiz 11 pontos em meia. Vou iniciar com 2 pontos em meia. 2 pontos juntos em meia, por essa parte de cima do ponto, normalmente. Uma laçada, 1.6. Uma nova laçada. Transfiro o próximo ponto para a agulha direita, viro a posição do ponto e faço dois pontos juntos em meia pela parte de trás do ponto. Vou fazer 11 pontos em meia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 pontos. Cheguei até o segundo asterisco e vou fazer o que tenho depois do asterisco, que nesse caso é 1.6 para a borda. Segunda carreira e todos os avessos. Pulo o primeiro ponto de uma agulha para outra sem fazer, todos os pontos da carreira em ponto tricô, o último ponto, 1.6 de borda. Daqui para frente, eu não mais vou mostrar as carreiras do avesso, todas são iguais a essa que eu estou mostrando.
Terceira carreira, pulo o primeiro ponto sem fazer, vou fazer um ponto meia, dois pontos juntos em meia, pela parte de cima do ponto, uma laçada, três pontos meia, uma nova laçada, viro o primeiro ponto da agulha e faço dois pontos juntos em meia pela parte de trás do ponto. Vou fazer agora 10 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu cheguei até o segundo asterisco, vou iniciar novamente, um ponto em meia, dois pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto, uma laçada, três pontos meia, uma nova laçada, transfiro o primeiro ponto da agulha esquerda para a agulha direita, viro a posição do ponto e faço dois pontos juntos em meia pela parte de trás do ponto. 10 pontos em meia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10 pontos, depois do asterisco, um ponto meia, que é a borda. Quinta carreira do ponto, pulo o primeiro ponto sem fazer, dois pontos em ponto meia, dois pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto, uma laçada, um ponto meia, uma nova laçada, transfiro o ponto de uma agulha para outra sem fazer, viro a posição do ponto, dois pontos juntos pela parte de trás do ponto. 11 pontos em meia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos. Vou iniciar novamente a partir do primeiro asterisco. 2 pontos em meia. 2 pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto. Uma laçada, 1 ponto meia. Nova laçada. Transfiro o ponto sem fazer. Viro a posição do ponto e volto para a agulha esquerda. Dois pontos juntos em meia pela parte de trás do ponto. 11 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos. Depois do asterisco, um ponto meia para terminar a carreira. Sétima carreira, transfiro o primeiro ponto sem fazer para a agulha direita, um ponto em meia, dois pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto, uma laçada, três pontos meia, três, laçada. Transfiro o próximo ponto para a agulha direita, viro a posição do ponto, dois pontos juntos por baixo do ponto. 10 pontos em meia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 pontos, vou iniciar novamente a partir do primeiro asterisco, um ponto meia,
dois pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto, uma laçada, três pontos em meia, um, dois, três pontos, uma laçada, transfiro o ponto para a agulha direita, viro a posição e volto para a agulha esquerda e pego dois pontos juntos pela parte de trás do ponto. 10 pontos em meia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos, o último ponto, um ponto de borda, um ponto meia. Nona carreira, transfiro o primeiro ponto sem fazer. Três pontos em meia, três, uma laçada, vou transferir o próximo ponto da agulha esquerda para a direita sem fazer, vou fazer dois pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto, vou pegar o ponto que passei sem fazer e derrubar por cima do ponto que acabei de fazer. Esse aqui é um mate duplo. Faço agora uma laçada e 12 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pontos. Vamos iniciar novamente a partir do primeiro asterisco. 3 pontos em meia. Uma laçada. Vou transferir o próximo ponto para a agulha direita. Fazer dois pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto. Pegar o ponto que pulei sem fazer e derrubar por cima do ponto que acabei de fazer. Faço uma laçada, 12 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, chegamos até o segundo asterisco, depois do asterisco, um ponto meia da borda. 11ª carreira do ponto, pulamos o primeiro ponto sem fazer, 11 pontos em ponto meia, 1, 2, 9, 10, 11 pontos, dois pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto, uma laçada, um ponto meia, uma nova laçada, transfiro o próximo ponto para a agulha direita, viro a posição e volto para a agulha esquerda e faço dois pontos juntos pela parte de trás do ponto. Faço dois pontos em meia para chegar até o asterisco e vou iniciar novamente a partir do primeiro asterisco. 11 pontos em meia. 8, 9, 10, 11 pontos. Dois pontos juntos em meia, pela parte de cima do ponto, uma laçada, um ponto meia, uma nova laçada, viro a posição do próximo ponto e faço dois pontos juntos em meia pela parte de trás do ponto, faço dois pontos em meia para chegar até o asterisco e depois do asterisco um ponto e meia. Carreira número 13, pulo o primeiro ponto sem fazer,
faço 10 pontos em ponto meia. Dez pontos, dois pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto, uma laçada, três pontos em meia, nova laçada, passo o próximo ponto para a agulha direita e viro a posição do ponto, dois pontos juntos em meia pela parte de trás do ponto. Faço um ponto e meia para terminar o primeiro desenho e vou iniciar a partir do primeiro asterisco. 10 pontos em meia. Dez pontos, dois pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto, uma laçada, três pontos meia, uma nova laçada, viro a posição do próximo ponto, dois pontos juntos em meia pela parte de trás do ponto, um ponto e meia para terminar o desenho e depois do asterisco um ponto e meia de borda. Carreira número 15, pulo o primeiro ponto sem fazer. 11 pontos em meia, 11 pontos, dois pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto, uma laçada, um ponto meia, uma nova laçada. Viro a posição do primeiro ponto e faço dois pontos juntos pela parte de trás do ponto, dois pontos e meia para terminar um desenho. Vamos iniciar novamente a partir do primeiro asterisco, 11 pontos e meia. 11 pontos. Dois pontos juntos pela parte de cima do ponto, uma laçada, um ponto meia, uma nova laçada, vira a posição do próximo ponto, dois pontos juntos em meia pela parte de trás do ponto, dois pontos em meia para terminar o desenho e depois do asterisco um ponto meia. Carreira número 17. Pulo o primeiro ponto, 10 pontos em ponto meia, 10 pontos, dois pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto, uma laçada, três pontos em meia, nova laçada. Vira a posição do próximo ponto, dois pontos juntos pela parte de trás do ponto, um ponto meia para terminar um desenho. Vou iniciar novamente a partir do primeiro asterisco, 10 pontos em meia. 10 pontos. Dois pontos juntos em meia pela parte de cima do ponto, uma laçada, três pontos em meia, uma nova laçada, vira a posição do próximo ponto, dois pontos juntos pela parte de trás do ponto, um ponto meia para terminar o desenho e o último ponto, um ponto meia de borda. Carreira número 19, primeiro ponto pulo, 12 pontos em ponto meia,
12 pontos, uma laçada, transfiro um ponto sem fazer para a agulha direita, faço dois pontos juntos pela parte de cima do ponto, em ponto meia, e vou derrubar o ponto que pulei sobre o ponto que acabei de fazer. Uma laçada, três pontos em meia, e terminamos um desenho. Vou iniciar de novo a partir do primeiro asterisco, 12 pontos em meia. Doze pontos, uma laçada, transfiro um ponto sem fazer, faço dois pontos juntos pela parte de cima do ponto, derrubo o ponto sem fazer sobre os pontos que acabei de fazer juntos. Faço uma laçada, três pontos em meia para terminar o desenho e depois do asterisco, um ponto meia de borda. Até a carreira número 20, nós fizemos uma sequência completa do ponto. Nós vamos iniciar a partir da primeira carreira e fazer da carreira 1 a carreira 20, pelo número de vezes que seja necessário o trabalho que estivermos fazendo. Nós também poderemos parar depois da carreira número 10, que é após fazer essa parte, quando estivermos terminando, ou podemos parar na carreira 20 ou na carreira 10. Eu vou repetir mais uma vez essas 20 carreiras e vou voltar para que vocês vejam um pouco mais essa amostra pronta. Aqui está a nossa amostra. Eu fiz então mais uma sequência com essas 20 carreiras. Tenho aqui duas sequências completas. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueça de deixar o joinha nesse vídeo. Se inscreve no canal. Clique no sininho para receber notificações. Eu agradeço muito vocês terem assistido comigo até aqui. E espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!